Galera, vocês sabem o que que acontece quando o Eu vou botar cara. uma foto agora no cantinho, como que tá o microfone do Não, Betrato. coloca Léo. Eu vou de. Eu nem sei qual carro que eu vou, cara. Não começa aí não, espera aí. Eu vou de Pô, meu. Osiris. Mesmo carro daquela. Eu vou de Re7B, não sei o quê. Olha. Eu vou com a Entrando até com estampa. a camiseta rasgada nos braços. É que eu sou forte, mano. Eu sou forte, tá ligado? Comprar o máximo de munição, não sei se vai ser necessário. É corrida GTA. É, corrida GTA, você já tá ligado, né, galera? O que que vai vir por lá frente, né? Metralha Megalodon. fica explodindo os pessoal. Não, não. Caramba, até. Foco Ah, daí. é. Ah, não, Eita! tá de brincadeira. Ah, é Nossa! sério isso? Galera, vocês estão ligados aí, já tá pegando fogo. Nossa, meu carro na arrancada é uma bosta, Eita! hein? Aí, ó, se lascou. Nossa, fiquei Olha preso. lá, ficou num totozinho. Totozinho só. Aí, tome Eu bomba. fui tentar Como é que explodir solta o míssil? Como é que alguém. solta o míssil? Buzina. Ah, mano, como que buzina? O cara já me estourou tudo. Ah, Como que mano. buzina? Como Tu que. aperta o botão de buzinar? Eu nem lembro, cara. Faz tanto tempo, cara, que eu não jogo. Deixa eu ver aqui. Eita! Aê, já explodi eu mesmo, quase. Ah, isso Se mesmo. matou. Cometeu suicídio. É, eu sou fogão. Nossa! Olha lá, cara, todo mundo tá aniquilando todo mundo, velho. Ninguém tá a fim de jogar, não. Aqui é a corrida da aniquilação, tá ligado? Aqui quando o cara começa a meter o sarrafo em todo mundo, depois eu que sou ruim ainda. Vai, ó, ó. Nossa, velho, Ai. quase tomou uma bordoada. Pensa num cara que vai tomar uma bordoada agora, quer ver? Quer ver? Quer ver? Olha esse Vai, negócio vai, vai. piscante aqui. Que negócio piscante, o quê, filho? Aqui com nós é negócio é meter bala, quer ver, ó? Ixi, meti bala errado. Se mata. Galera, é o seguinte, o Mega, Eita. o canal dele tá na Nossa, chegou descrição. convite aqui na. O Ah, quê? mano. Convite do quê? Chegou convite na minha outra conta e meu carro parou. Ai, que bosta, se lascou. Ah, velho. Se eu perder, vai ser culpa do metragem. Ah, Tô em tá. último. Você tá em último? Tô. Milagre, galera. Milagre, milagre, galera. Que isso? Nossa. Que isso? Fiquei perdidaço, velho. Galera, vocês estão ligados que o bagulho aqui Cadê o vai ficar. metragem? Não, eu sou zica, filho. Eu tô aqui, ó. Oxi. Oxe, eu sou profissa aqui no bagulho. Aí depois ninguém vem Olha. tirando. O quê? Caraca, é automática. O quê? A corrida. Como assim automática? Tá aí batendo e tudo. Olha, eu tô embaixo da terra. Olha lá. Aí já tá usando o hack já. Aí ele sai lá Não, na. É. vai entrar embaixo da terra também, olha pra te ver. A gente tá embaixo dos Los Santos. É mesmo, cara. Olha que louco. Como que os caras fizeram essa corrida? Caraca. Ô, como é que eu tava em Ah. quarto, depois eu fui pra quinto? Oxi, e eu fui pra sexto. Olha lá. Como pode um negócio desse? Eu acho que é os caras passando por cima, né? É, eu acho que eles estão em cima lá. É, o cara tá em cima do seu, Meg. Não, tá em cima de ti ainda, só tá careca. Galera, mete o dedo no Se like. fosse um avião, ele estaria achando que era um aeroporto. É, mano, não, você tá ligado, né? Olha só, rapaz. Tem uma rosquinha pegando fogo ali. Tá pegando fogo, bicho! Nossa, olha as guitarrinhas tocando. Olha lá! Que isso? Olha, ah, o metralha então tá Que aqui. isso? O que aconteceu? Olha, vai de ponta cabeça. O que Olha. aconteceu? Eu saí da Ué? corrida, o que aconteceu? Ficou tudo preto. Ah, ficou preto! Agora é treta! É treta! Cadê? Nossa, saindo numa porta. Cadê? Pega a arma! Tem o caminho. Pega a arma! Toma. Oh! Não! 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 Sai daí! Sai daí! Ah, não! Matou eu, velho! É briga! É Ali treta! o final da corrida. É Ah, tem o cara. treta! Mano, o cara matou eu, velho! O cara matou eu, o cara deu um soco no meu zóio. Olha que Onde é o filha da final da mãe. corrida? Aonde, galera? O cara me explodiu. Acelera, carro. Onde vai, cara? Acabei. Como é que faz aí pra sair da corrida, cara? Tu tem que sair ali onde tu saiu aquela hora de a pé. Não, mas não tem como sair de a pé. Não, não... Galera, como é que sai a pé aqui, galera? Dá um toque aqui. Saindo, né, metralha? Vamos sair a pé aqui, sair isso. Petralha tá Isso. perdidão. Vamos lá, vamos lá. Onde vai? Caramba, velho.
Cadê o metralha? Ixi. Ô, mano. E agora? Matei o metralha. Não, mata mesmo. O que tá fazendo aí? Ah, sei lá, tem cara. Tem que ir no checkpoint. Ah, eu nem sei onde é que é o checkpoint. Vamos lá, vamos fugir. Tá ali no mapa, olha no mapa ali. Eu tô ali, correndo aqui, eu tô tentando. Vamos lá. Aê. Aê, metralha. Aê, cara. Vamos sair. Olha daqui. Os caras se matando. Aí. Ih, tu vai tomar NC. Não vou não, quer ver? Eu vou... Vai tomar NC a pé. Não, mano, que NP. Aí, ó. Aí, ó. Ó. Não é por aí, metralha. Não, eu vou aqui mesmo. Ixi, eu sou bom. Olha lá, ali, ó. Aí, ó. Quer ver? É só pular aqui, ó. Quer ver? Aí, ó. Aí, ó. Ai. Vai pro outro lado, vai. Dá tempo. 4, 3, 2, não, vai tomar NC. Não. Tomou NC a pé. Ah, mano, tomando NC a pé, velho. Que negócio é esse, cara? Metralha. Não, mas é gostosinho, velho. Segundo NC do ano. Aí, ó. Dá nada, não. É, e tá na contagem regressiva para 1000 NCs. 1000 NC esse ano, galera. Se eu não tomar em 1000 NC, olha lá, perdedor. Oxi. Por que mostra eu? Oxi. Mostrou eu também. Oxi. Eu não sou perdedor, não, cara. Mas mete o dedo no like, aquele favorito pra ajudar a gente na divulgação. O Mega vai mandar um salve bem gostoso pra vocês aí. E ele prometeu chegar a 1000 inscritos, pagar peitinho. Né, Mega? E com facecam. Com facecam. Já tá até preparado a facecam aqui. Ah, tá ligado, né, galera? Então é isso aí, mete o dedo no like aí. Então, um abração pra todo mundo e vamos estourar o dedo do like aí nos dois canais e valeu. Falou.